Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou trazer mais uma sugestão de porta-bombom, só que agora é da Branca de Neve. Eu vou precisar dos moldes, que eu vou deixar disponível no blog, ou se alguém quiser me mandar um e-mail, eu envio. E depois de cortar, é só montar. Eu vou usar as cores do tema da Branca de Neve e no lugar do lacinho, eu vou usar esse lacinho já pronto de cetim, para ficar mais fácil. Bom, primeiro eu vou começar cortando essa parte aqui, que é do bombom, que essa parte aqui eu me complico pra caramba pra cortar. Então agora eu vou fazer de outro método. Eu vou tirar aqui um pedacinho e vou cortar com a tesoura pra ver se fica melhor. Ah, com a tesoura ficou bem melhor. Bom, cortei. E agora eu vou montar o rostinho da Branca de Neve. Eu vou pegar o cabelinho e o rostinho e vou colocar aqui. Bom, colei. Agora eu vou vincar, vou fazer dois vincos aqui para ficar mais fácil para dobrar e colar. Eu faço de mais ou menos um dedo, não tem, eu faço a olho mesmo, só para ficar mais fácil, ficar mais maleável. Mas antes de colar o pezinho, eu vou fechar aqui. Fechei. Vou colar essa parte aqui. E vou colar a cabecinha aqui. Agora eu vou pegar as manguinhas e vou colar os bracinhos. E vou colar aqui. Bom, agora eu vou usar dois strass bem pequenininho para fazer o brinquinho dela. Agora eu vou fazer o rostinho dela. Vou usar a caneta de ponta mais grossa para fazer os olhinhos, o narizinho e a boquinha. Com a caneta de ponta fina, eu vou fazer os cílios dela. Com giz pastel rosa, vou deixar a bochechinha dela meio rosinha. Vou dar um toque com um tom branco, só um pouquinho. Vou colar um assim.
Agora eu vou colar aqui. Vou pegar essa parte aqui. Eu venho aqui. Passar cola. Vou centralizar. E vou colar. Aqui no lacinho, pra dar mais um toque, eu vou colocar um strass. E agora só falta o bombom pra gente colocar aqui. Pra ver como ficou. E aqui tá o porta-bombom da Branca de Neve. E espero que vocês tenham gostado da sugestão e até o próximo vídeo.